pessoal, ó, Fiat Idea, barulho na traseira, dando uns estralos fortes. Aí, ó o trinco no eixo traseiro aí, ó, dos dois lados, ó. Aqui tá um trinco pequeno, aqui já foi soldado. Desse lado aqui, ó, trinco de fora a fora. A roda chegou a tombar aí, ó. Chegou a tombar e começou a gastar aqui, ó, o guarda-pó do amortecedor. Polidor aqui, ó, pra roda voltar pro lugar, pra não ficar comendo o pneu. Encolhendo, fazendo o encolhimento agora, vai encostar e fazer a solda novamente. O correto é ser trocado o eixo traseiro, mas o cliente não quis. Ele, nas condições financeiras, ele optou por fazer a solda agora, e mais pra frente ele vai fazer a troca da peça. Aí, ó, feita a soldinha aí, ó, dos dois lados. Lado de cá também. We gon' clap, we gon' clap.